O Comitê Técnico de Implantação de Software Livre apresenta agora a palestra Implantação do SEI de Forma Ágil com Git, Puppet, Zabbix, Percona e M-Collective. Vai ser ministrada pelo Guto, né? Guto, qual que é o seu nome inteiro? Guto Carvalho. Ele vai se apresentar aqui, então eu vou pular as formalidades. A gente até conversou sobre isso antes. Peço para que os participantes aqui presentes, no momento das perguntas, aguardem o microfone. Qualquer coisa vai ter um aqui. O pessoal vai poder também mandar as perguntas pelo Twitter, Facebook, né? O Twitter é @cisligovbr, pelo facebook.com/cisligovbr ou pelo e-mail cisli@cerpro.gov.br. Guto, por favor. Obrigado, Cates. Bom dia a todos. Aqui, hoje o auditório tem bastante gente. Normalmente sou eu e quem está me apresentando aqui, o Cates, o William, a Gabriela. Hoje eu vou falar de um tema interessante, um tema novo aqui no fórum, que eu vou Alô? Vou falar mais próximo aqui. Eu sou o Guto Carvalho, já fui apresentado pelo Cates, mas um mini currículo rápido aqui. Eu sou consultor, moro aqui em Brasília, trabalho muito em projetos dentro do governo federal, faço parte da empresa Instruct. Já atuei em diversos órgãos federais, estaduais, municipais e também muito na iniciativa privada. Por estar aqui em Brasília, eu estou muito perto de o que acontece no governo nessa questão de software livre, de softwares open source e também da nossa área fim, que é a automação de infraestrutura. Tá? A Instruct é uma empresa que tem escritório em Campinas e em Brasília. A gente trabalha com automação de infraestrutura, infraestrutura ágil, cultura DevOps. Para fazer com que infraestrutura e operação trabalhem de forma mais eficiente dentro das organizações. Nosso plano de trabalho aqui são 50 minutos de apresentação, 10 minutos para perguntas e esclarecimentos lá ao final, mas se vocês tiverem alguma pergunta no decorrer da palestra, quem estiver aí assistindo online pode mandar pelos canais aí Facebook, Twitter, do Cisli. Quem estiver aqui pode levantar a mão, fazer uma pergunta, não tem problema parar ou eu vou fazer aqui, nossa agenda hoje é apresentar o SEI, esse modelo que a gente propõe de implantação. Vamos falar sobre a nossa proposta de arquitetura, as principais características deste modelo, dessa proposta. Vamos falar sobre os recursos necessários, tá? E vamos apresentar os benefícios e os resultados de fazer uma implantação utilizando essas tecnologias e seguindo estes métodos aqui. São 70 slides, ele cabe bem nesses 40, 50 minutos que a gente vai falar. E aí a gente abre para as perguntas. Disponíveis na internet, slideshare.net/instructbr ou speakerdeck.com/instructbr. Vamos começar. Em relação ao SEI, só para a gente nivelar, o SEI é uma ferramenta de gestão eletrônica de documentos que foi criado no meio judiciário, no TRT4. Uma ferramenta que foi criada para atender uma demanda interna do tribunal, para acabar com o trâmite em papel, digitalizar todos os trâmites de processo entre as áreas. E esse software cresceu e ganhou corpo. O tribunal começou a fazer parcerias, convênios, com outras organizações, e isso permitia com que essas organizações utilizassem então o SEI. Aqui em Brasília, já tem mais ou menos um ano e meio, dois, que o SEI já está presente em diversas organizações federais. Eu participei da implantação do SEI na Anatel, mais próximo agora no Ministério da Justiça, e estou dando um apoio no Ministério da Cultura num projeto desse também. Então, eu tenho experiência de três projetos, dois ministérios, uma autarquia, vivi bastante coisa com o SEI, e
tenho aqui bastante coisa para compartilhar com vocês. Da implantação do SEI, o SEI é uma ferramenta que ele é desenvolvida internamente dentro do tribunal, e ele tem uma documentação disponível na internet, ele tem seu manual de implantação, só que a gente, nessas implantações, dentro da Anatel, dentro do Ministério da Cultura, da Justiça, a gente pensou um pouco diferente, indo além daquele manual de implantação, além do simplesmente instalar, e pensando no que estava em volta, pensando em deixar esse ambiente mais estável, mais escalável, mais fácil de administrar e mais eficiente. Tá? Então, a gente entrega o SEI, claro, funcionando, como está funcionando hoje nessas organizações, mas ele também passa a ser um ambiente não só com SEI implantado, mas ele passa a ser um ambiente automatizado e funcionando de forma inteligente. A gente vai entender por quê já já. O ambiente que a gente implantou nesses três órgãos, ele conta com algumas características bastante interessantes. Tá? Primeiro que o ambiente se gerencia automaticamente. Tá? Ele tem a capacidade de detectar problemas. Tá? Uma vez que o problema é detectado, as ferramentas que estão sustentando o SEI conseguem corrigir isso sozinho. Corrigir isso sem intervenção humana. Então você tem um ambiente seu rodando, com o seu sistema funcionando. Automaticamente, de tempos em tempos, verificado se o ambiente está íntegro, se todas as ferramentas, se todos os serviços estão rodando, se os arquivos de configuração estão corretos. E caso alguma falha, algum problema seja detectado, as ferramentas que compõem esse ambiente novo que a gente pensou, elas conseguem fazer isso, então detectar e corrigir esses problemas. As características são essa Configuration Management, que é a gerência de configuração. A gente já falou um pouco aqui em outras palestras sobre Puppet, M-Collective, infraestrutura ágil. Auto-healing, que é essa característica de enxergar o problema, entender o que aconteceu e corrigir. Tá? E não tem nenhum tipo de intervenção humana durante essa correção. Né? É uma correção automática. Você, administrador do sistema, vai apenas olhar num relatório o que aconteceu, quando foi o problema, como que foi corrigido esse problema, e depois pode fazer uma auditoria em cima do seu ambiente. Então, essas características são os grandes diferenciais desse modelo que a gente está trazendo. Outra coisa, o processo de deploy do SEI, toda vez que ocorre uma atualização, principalmente em ambientes que rodam várias instâncias da aplicação, a atualização ela tende a ser um processo chato. A gente pensou em como descomplicar essa questão da atualização e trouxemos algumas ferramentas para facilitar isso. Uma delas é o sistema de controle de versões que a gente vai utilizar. A gente vai mostrar aqui para vocês, onde a gente centraliza todo o código do SEI nessa ferramenta. E dessa ferramenta a gente automatiza o deploy para as instâncias que estão rodando a aplicação. Tá? Utilizando essas tecnologias de automação, de gerência de controle, a gente consegue implantar o SEI de forma rápida. Ao invés de você ter um processo longo de várias semanas de implantação, utilizando essas ferramentas você consegue implantar isso rápido, já utilizando todos os conceitos que vêm sendo discutidos aqui no SERPRO e na TI no mundo todo, que são esses conceitos de infraestrutura ágil, de cultura DevOps. Então todas as ferramentas, todas as premissas, os métodos e as soluções que estão sendo envolvidos nesse ambiente são soluções já acompanhando o que a TI de hoje está oferecendo de melhor. Utilizando a automação, a gente tem condições de replicar esse ambiente de forma fácil. Opa, pergunta? Não. Então, uma vez que você implanta um ambiente, por exemplo, um ambiente de homologação, ou então um ambiente de produção, você quer replicar para um ambiente de teste, um ambiente de treinamento, como você já tem tudo automatizado, como você já tem tudo configurado, a replicação desses ambientes passa a ser uma tarefa simples, uma tarefa que não demanda muito tempo, uma tarefa que qualquer técnico da sua equipe vai conseguir desempenhar com tranquilidade. E a vantagem, por utilizar as tecnologias de automação, a gente não faz clone de máquinas virtuais ou a gente não utiliza imagens salvas de ambientes, porque isso até facilita em alguns aspectos, mas quando você precisa atualizar a sua imagem, quando você faz o clone de uma máquina, são necessários fazer vários ajustes na VM quando você liga. Então, clonar ou trabalhar com imagens pode ajudar em um aspecto, mas ele também gera complexidade na hora que você vai subir essa máquina e prepará-la para rodar. Então, a gente não faz isso. A
gente usa as ferramentas de automação. Na ferramenta de automação, a gente tem condições de falar, por favor, crie uma máquina virtual, a instância web do projeto SEI, com esse P, com essa quantidade de memória e disco, e a ferramenta de automação já provisiona essa máquina, já instala todas as ferramentas e ela está pronta para rodar sem ter a necessidade de ajustes posteriores ao provisionamento. Tá? Isso também é um diferencial que a gente pensou, a gente via em várias organizações e várias iniciativas, quando ia fazer o cone do ambiente do SEI, quando chegava uma demanda do tipo, por favor, crie um ambiente de treinamento. Eram vários dias de sofrimento para o técnico que pegava aquilo para fazer. Né? Ou ele clonava tudo, aí tinha que entrar em máquina por máquina, alterando o hostname, alterando o IP, alterando a configuração, e aí acerta daqui, acerta dali, nunca fica redondo. Então, usar a automação é a melhor opção nesse caso. E neste modelo, a gente tem uma vantagem. O SERPA já vive muito isso, SERPA, DataPrev, Anatel. Uma vez que você adota tecnologia de automação para cuidar da sua infraestrutura, você tem, na verdade, uma equipe de administradores de sistema o tempo todo checando o seu ambiente para você, mas é uma equipe baseada na tecnologia. Então, para você administrar um ambiente do SEI, por mais que o seu ambiente seja grande e complexo, tenha uma grande quantidade de máquinas virtuais, você não precisa mais do que uma pessoa para cuidar desse ambiente. Desde que você utilize as tecnologias certas e faça o ambiente dentro dessa sugestão que a gente está fazendo. Hoje, o SEI, dependendo do ambiente que você for trabalhar, você vai ter 10, 12, 15, 16 máquinas virtuais para rodar todo o SEI. Mesmo assim, uma pessoa sozinha, se estiver utilizando uma tecnologia de automação, vai conseguir fazer a gestão e administração e manter o SEI funcionando sem problemas. Agora, falando das tecnologias, a principal tecnologia que torna tudo isso aqui possível, que permite que a gente faça novos ambientes rapidamente, que permite que a gente faça a instalação do SEI rapidamente, que permita que a gente trabalhe o deploy de forma simplificada, chama-se Puppet. Eu já falei do Puppet aqui algumas vezes. Muitos de vocês que estão aqui assistindo provavelmente já utilizam. O Puppet, ele é uma ferramenta de automação, de gestão de infraestrutura, e ele permite que a gente tenha uma visão e acompanhe todo o ciclo de vida das máquinas que são gerenciadas por ele. O Puppet é uma ferramenta muito adaptada à virtualização, à computação em nuvem, e ela já está bastante presente, eu já falei dela várias vezes aqui no CISL, ela está bastante presente no governo federal, na iniciativa privada. Então ela é a principal tecnologia de sustentação, o motor desse ambiente do SEI que a gente implantou. Okay? Dentro da arquitetura do SEI, a gente tem a arquitetura que vem proposta no manual. O manual de implantação do SEI, minimamente, indica que a gente tem que ter, por exemplo, uma máquina MySQL, um back-end PHP rodando, pode ser rodando no Apache, Nginx, o que você quiser, e as ferramentas, o Solr, que é o motor de busca e indexação, o JWT Converter, que é a ferramenta que vai fazer a conversão de arquivos do OpenOffice para PDF, e podendo ter ou não um servidor NFS para compartilhar um volume, se você tem mais de um back-end Apache. Então, o manual de implantação recomenda que você faça a instalação dessas ferramentas para você ter o SEI rodando. Você pode fazer em máquinas separadas, pode fazer tudo numa máquina só, dependendo da sua estrutura, dos seus recursos, dos seus limites de recursos, mas não vai muito além disso aqui. Já na nossa proposta de arquitetura, a gente pensa um pouco diferente. O que a gente pensa em fazer com o SEI? A gente pensa em fazer o SEI escalar, fazer o SEI ficar disponível dentro das expectativas do cliente. Por exemplo, ministérios como o Ministério da Justiça, a Anatel, não podem parar o seu sistema de processo. Eles usam muito o sistema de processo. Então a gente tem que garantir a disponibilidade da ferramenta, garantir a escalabilidade da ferramenta, porque tem horário de pico durante o dia, 10 horas da manhã, 11 horas da manhã, 2 horas da tarde, são os horários de pico da ferramenta, e ela tem que aguentar a carga e estar disponível para os usuários trabalharem. Então, a nossa arquitetura, a gente traz algumas tecnologias novas, a gente melhora o desenho do ambiente em alguns aspectos, a gente, ao invés de usar o MySQL, a gente usa o Percona, que é um produto baseado no MySQL, só com foco em performance. Então, a gente usa o Percona, SQL Server,
A gente usa uma ferramenta de backup chamada Extra Backup para o banco de dados, uma Percona, que é uma ferramenta que ela não faz lock nos bancos de dados. Então, quando você vai fazer backup do seu banco de dados, usando MySQL, normalmente as pessoas fazem um processo chamado dump. O dump é um processo extremamente custoso para o banco, né? Ele faz lock em tabelas, ele aumenta o processamento, ele aumenta o uso de memória. Normalmente as pessoas fazem o dump de madrugada, porque se fizer durante o dia, todo mundo percebe que algo está ocorrendo. O Extra Backup, ele é uma ferramenta que te permite fazer backup online do seu banco de dados, de várias formas, backup em streaming, backup full, sem que a performance do seu banco seja afetada e sem que ocorra o famoso lock de tabelas. Então a gente já traz um grande diferencial para a questão do banco de dados. A gente traz o banco de dados com maior performance, já preparado para escalar. A gente traz uma ferramenta de backup que te permite fazer backup sem gerar custo. E esse ambiente Percona, ele é um ambiente replicado. Então a gente tem uma replicação do master para uma máquina slave em método semissíncrono, onde você tem aí uma perda mínima em relação ao que está numa máquina e que está na outra, coisa de segundos. A gente traz também um balanceamento. A ferramenta que a gente utiliza para fazer balanceamento é o Nginx, uma ferramenta especializada em balanceamento. Então a gente tem um cluster de balanceamento com duas máquinas em alta disponibilidade, fazendo o balanceamento para os backends Apache. A gente recomenda sempre que seja instalado pelo menos 3 backends Apache para você ter balanceamento, ter condições de tirar uma dessas máquinas, fazer manutenção e a carga continuar sendo atendida por duas máquinas. Porque se você tem duas máquinas e você já tá na, você já usa aí 70% de duas máquinas, se você tira uma, a outra máquina vai ficar sobrecarregada. Então, se você tem 3 máquinas, mantém ali uma média de 30% em cada máquina, você tem condições de tirar uma para fazer manutenção e as outras duas vão dar conta da carga. Tá? A gente traz algumas ferramentas, o Puppet e o MCollective, para fazer o gerenciamento do sistema operacional, dos serviços, das configurações de todas as máquinas. A gente traz o Git para ser o repositório de arquivos que vai garantir que as atualizações sejam feitas aqui no Git e replicado para aqueles 3 backends Apache. A gente traz a monitoração numa ferramenta especializada, a Bix, o pessoal do SERP usa muito, né, tem muitos cases interessantes. Então a gente entrega um ambiente completo para o SEI. Todas essas ferramentas são ferramentas open source, né, com código aberto. Não há necessidade de fazer nenhum tipo de aquisição. Então são ferramentas open source, livres, elas podem ser instaladas, integradas e implantadas. O mirror de pacotes é uma outra coisa que a gente traz, normalmente a gente implanta nos nossos clientes. Todas essas máquinas elas precisam fazer atualizações na internet. O SEI ele roda em Linux. Então, ao invés de todas essas máquinas saírem uma vez por dia, 3 vezes por dia para a internet para fazer a atualização dos seus pacotes, a gente concentra todos os pacotes na máquina Mirror. A gente baixa as atualizações na Mirror e aplica nos servidores. Então, a gente economiza banda de internet também. Porque tem algumas organizações que não têm tantos recursos de link e tal, e não é viável ficar as máquinas ficarem abertas para a internet. E aí ocorre um grande problema, que a gente encontra organizações. Você tem lá a implantação de qualquer ferramenta, seja o SEI, e as máquinas estão 6 meses, 8 meses, 2 anos sem aplicar nenhum tipo de atualização, porque ou é custoso, ou é trabalhoso. Então a gente trazendo os pacotes para dentro, garantindo que eles estão aqui localmente, atualizar o ambiente fica muito mais fácil. As outras ferramentas que o SEI depende, Apache Solr, JOD Converter, o NFS, elas continuam rodando, mas dentro da nossa experiência a gente faz tuning em cada uma dessas ferramentas. O Apache Solr e o JOD Converter rodam em cima de JVM, então a gente faz diversos tunings em cima da JVM para que eles rodem de forma mais eficaz. A gente faz tuning também no NFS, na parametrização dele, para que o volume que seja montado... Aquele NFS é um servidor de arquivos que tem que estar presente nos 3 backends PHP. Tem um diretório de dados compartilhado e a gente faz um tuning também na configuração para ter uma melhor performance na montagem desse NFS. Então esse ambiente... É um ambiente que já foi implantado em pelo menos 3 organizações que a gente acompanhou. Funciona muito bem, escala muito bem. E por usar a ferramenta de automação, por usar a ferramenta de versionamento do código, se torna muito mais fácil manter esse ambiente do SEI e se torna muito mais fácil atualizar o SEI
quando há necessidade, quando vem código novo lá do TRT. Lembrando que também a gente traz uma ferramenta especializada para monitorar tudo o que está acontecendo. Então o Zabbix, ele é implantado, a gente faz a configuração da monitoração do ponto de vista de infraestrutura, ou seja, a gente vai configurar ele para ver o básico. O básico é rede, memória, processador, disco, processos, mas a gente vai além também nessa monitoração. A gente vai numa monitoração do ponto de vista do negócio. A gente faz os Zabbix, entrar dentro do SEI, logar usuário e senha, gerar alguns relatórios, fazer algumas coisas para que a gente tenha aquela perspectiva do ponto de vista do usuário. Que não adianta nada os Zabbix me falar, olha, Guto, a porta 80 está aberta. Ah, legal, mas será que a aplicação está funcionando? Ah, não está. Então, a gente configura as duas coisas, monitoramento de infraestrutura e monitoramento do negócio. A gente tem uma série de URLs que a gente já consegue checar, verificar se estão funcionando, e aí a gente tem realmente um ponto de vista do usuário. Evita que o usuário ligue e fale para você, olha, estou tentando tirar um relatório aqui, está lento. Como é que você sabe se um relatório está lento? Né? O seu medidor é o usuário? Então você fala, qual relatório, usuário? Ah, o relatório aqui do departamento tal, com filtro tal, está lento. Aí você pega esse relatório e joga dentro dos Zabbix. E aí você começa a checar isso de tempos em tempos e você vai ter uma média. Olha, esse relatório ele leva em média 2 segundos. Zabbix, se esse relatório estiver levando mais de 2 segundos, por favor, me alerte. E aí a gente sabe se está ocorrendo um problema ou não. Se o usuário te liga falando, olha, eu estou gerando um relatório e está lento. Fala assim, olha, esse relatório que você está pedindo já está monitorado. Ele está dentro dos parâmetros normais. Vamos aí na sua máquina ver o que está acontecendo. Mas a gente tem, pelo menos, como saber o que é lento. Se está lento, né, a gente tem um parâmetro, a gente tem uma métrica para saber se aquilo está ou não está lento. Né, porque, às vezes, o cara chega hoje e fala, hoje está rápido. Aí chega amanhã e fala, hoje está lento. E, na verdade, a métrica é a mesma, só que a percepção dele mudou de um dia para o outro. Então, é muito importante ter um monitoramento pleno, é muito importante ter a gerência da configuração, é muito importante ter a gerência do código SEI aqui, tá? E essa experiência que a gente fez aqui, ela tem funcionado muito bem. Os grandes diferenciais que não estão no manual de implantação do SEI são esses. Tudo que está em amarelo aqui dentro do nosso diagrama, isso não é padrão no manual de implantação do SEI. Nem o banco de dados Percona, nem o balanceamento, nem os 3 backends, nem essas ferramentas estruturantes aqui, Puppet, Zabbix, Mirror e Git. Então, isso é o que a gente tem tido experiência positiva, que a gente tem levado para os lugares e tem sido o grande diferencial para implantar esse ambiente. Perguntas? Pode, pega o microfone, por favor. Vocês têm conhecimento de algum órgão que tenha feito a instalação padrão? E se você tem um diferencial da instalação? Sim, normalmente quando a gente chega no lugar, por exemplo, na Anatel, a gente chegou, a Anatel ela fez a aplicação by the book, seguindo exatamente o manual, e depois a gente evoluiu para esse cenário. O Ministério da Justiça tinha uma implantação também, by the book, a gente chegou lá, tinha alguns problemas que estavam ocorrendo, e a gente fez toda uma reconfiguração do ambiente, trazendo para essa realidade. Hoje roda muito mais, de forma mais eficiente. Então, normalmente, quando a gente chega em organizações que estão trabalhando na iniciativa do SEI, a gente encontra instalação default, instalação padrão, sem nenhum tipo de tuning de sistema operacional, sem nenhum tipo de tuning de banco. Porque a instalação, o manual de instalação do projeto SEI, ele é um manual mais de orientação. Olha, instala uma SQL, cria esse banco, cria esse usuário, essa senha. Mas ele não vai no detalhe. Vem, olha só, faça tuning no banco MySQL, nesse lugar, ajuste esse parâmetro. Isso, eles deixam para que a organização que vai implantar tenha alguém lá, um DBA, que saiba fazer isso. Eles também falam, instale um back-end Apache, PHP, mas eles não falam para você fazer nenhum tipo de tuning. Então, o que acontece? Organizações que não têm uma equipe de infraestrutura muito madura, acabam implantando o que a gente chama de instalação default. E a instalação default ela vai funcionar no primeiro dia, no primeiro mês, mas na hora que o SEI começar a ser exigido, quando ele começar quando a organização começar a abraçar esse produto e falar assim, nossa vida vai melhorar muito se a gente passar a utilizar processos digitalizados, aí você começa a ter, em vez de ter 100 pessoas usando, 1.000 pessoas usando, 2.000 pessoas usando, aí a instalação default não vai suportar. E é nesse momento que começam a chamar a gente para resolver o problema.
Então, aqui eu estou mostrando o que a gente tem feito para resolver esse problema nas organizações que a gente tem passado. Tá? Porque você, dependendo da organização, o Ministério da Justiça tem um volume muito grande de processos. O setor de protocolos dele tem muito trabalho. Então, eles são os principais consumidores do SEI. Mas toda organização usa. Então, a gente tem alguns horários de pico que a gente chega a ter no Ministério da Justiça 2.500, 3.000 conexões simultâneas nos nossos balanceadores. E aí, quando você tem essa carga lá, o seu ambiente que está atrás tem que sustentar, tem que conseguir atender essa demanda. E se você tiver instalado no modelo default, ele não vai conseguir sustentar essa demanda. Ok? Sim. E para você. Em questão do Jota Converter, você tem alguma experiência que ele pode ser um gargalo na estrutura de uma instituição que tem muita conversão de documento? Olha, depende. Sua instituição usa muito Open Office? Sim. Sim? O Open Office é padronizado lá? Porque esse componente aqui, o Jota Converter, ele só é invocado para o SEI quando você quer converter um arquivo ODT, um arquivo ODS. Sim, do pacote Office. Do pacote OpenOffice. Do OpenOffice. O que é do pacote Office da Microsoft é convertido direto no back-end. Então, por exemplo, a gente tem alguns órgãos que a gente vê que o Jota Converter às vezes fica um mês sem ser usado. Porque ninguém usa OpenOffice nesses órgãos. Então, agora, nos órgãos que usam OpenOffice, sim, ele vai ser invocado toda vez que alguém quiser colocar um documento OpenOffice lá dentro. Então, já teve alguma experiência, esses órgãos que usam muito, sobre a escalabilidade dele? Sim. A gente já teve, principalmente em órgãos que tem arquivos muito grandes. O cara tem um arquivo lá de 200 megas, 300 megas, 500 megas, um processo com 5 mil páginas, 8 mil páginas. E aí você tem que realmente fazer o tuning, que nem eu te disse. Se você só instalar que nem está no manual, passou de 100 megas, você vai começar a sentir que o conversor não vai aguentar. Aí você tem que estudar a ferramenta. Ele roda em cima de uma JVM, aí você tem que parametrizar a sua JVM, memória RIP, permigen, garbage collector. Tem uma série de coisas que você tem que fazer para que a JVM consiga sustentar a aplicação que está rodando nela. Fora a JVM, tem a parametrização do Jota Converter. Você entra no Jota Converter, vê os parâmetros, ajusta os parâmetros para refletir a memória. Então, se você tem arquivos muito grandes, a gente já fez em algumas instituições parametrização para ele aguentar receber arquivos de 1 GB. Processar arquivos de até 1 giga. Aí você fala, mas nossa, alguém tá digitalizando isso aí a 300 dpi, né? 1 giga o arquivo. Né? Não, às vezes tem processos que são enormes, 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 enormes. E aí você tem que pensar nisso. Tá? Tanto só o Jota Converter quanto o Solr. O Solr também usa a JVM. Um roda no Tomcat, por padrão esse aqui roda no Tomcat, por padrão aquele lá roda no Jet. Os dois podem rodar em Tomcat. Mas aí depende da... Se você for seguir o manual, você vai rodar aquele lá no Jet e aquele ali no Tomcat. Aliás, até as versões mais novas do Solr já está embutido o Jet, não dá mais para trocar. Mas tem que se debruçar na ferramenta, tem que olhar a documentação, tem que fazer teste, tem que até você chegar no ajuste ideal para a sua organização. Então, cada caso é um caso. Tem organizações que não têm arquivos maiores do que 100 MB, 150 MB. Tem organizações que têm arquivos de 1 GB. Cada caso vai ser um caso. Né? Consegui responder a sua pergunta? Beleza. Então, esse modelo, vejam só, a quantidade de VMs, quando a gente fala do SEI, fala assim, poxa, Guto, tem muitas VMs. Né? A gente vê que no manual de instalação é possível instalar numa VM só. Olha, tudo bem, se você está numa organização pequena, uma VM só, instalar tudo isso aí vai funcionar. Claro, né? Se você for instalar uma VM só, você não vai ter Puppet, Git, Mirror, essas coisas, porque você está numa VM só. Mas se você está numa organização de médio porte, de grande porte, um Serpro, uma data prévia, um ministério, você provavelmente vai ter mais recursos. Né? Vai ter um virtualizador, um hypervisor, vai ter storage, e aí já é possível você trabalhar
quantidade maior de VMs, como a gente recomenda. Nos lugares que a gente montou em Brasília, a gente teve condições de criar essas VMs. O que a gente normalmente faz? Chega na instituição e fala, olha, qual é... O CEI é crítico para vocês? Qual é a criticidade do CEI aqui dentro da sua organização? Normalmente a resposta é, o CEI é o software mais importante de nossa organização hoje. O gestor do CEI fala isso, né? O gestor do CEI em cada organização fala, não tem software mais importante porque tudo vai ser tramitado por ele, todos os processos, todos os documentos vão ser tramitados por ele. Então, a partir de hoje, esse cara é o cara mais importante. Se esse cara parar, a organização para. Falei, ok, então você precisa de alta disponibilidade. Eu preciso de alta disponibilidade. Tá bom. Então, o que a gente recomenda? Você tem virtualização, reserve dois hypervisors, dois hosts hypervisors, para a gente implantar o CEI. Aqui, por exemplo, o cara usa VMware, usa KVM, usa Zen, usa qualquer que seja a solução de virtualização. Pegue dois hosts, são duas máquinas físicas. Pegue dois hosts e dedique esses hosts ao CEI. Só ao CEI? Não. Não precisa ser só ao CEI, mas a gente vai dizer que as máquinas do CEI que estiverem rodando no host A, se o host A sair do ar, o host B assume. Pode ter mais VMs rodando além do CEI, não tem problema. Mas você pensando em alta disponibilidade desde o seu hypervisor. Então você tem dois hosts físicos, configura as VMs lá, se for VMware, você faz ali a sua configuração do seu cluster, faz o DRS e tal, diz que as máquinas têm que estar ali, se cair vai para lá. Cada hypervisor é um caso, mas a nossa recomendação é que seja feito isso. Uma vez configurado isso, definido onde é que o CEI vai rodar, tá? Para ter alta disponibilidade, e aí aqui a gente está tratando a alta disponibilidade do ponto de vista do sistema operacional. Do sistema operacional, exatamente. A VM, se a VM inteira cair, ela vai ser no host A, o host B vai assumir. Se a VM inteira cair, se o sistema operacional inteiro sair do ar, dá um crash, ou o sistema operacional dá um crash, ou então a VM dá um problema. Mas a gente tem também algumas questões de disponibilidade de serviços, que a gente vai tratar com balanceamento, com replicação de bancos de dados, com múltiplos backends de PHP. Então a gente tem vários níveis de alta disponibilidade. Na visão macro do ambiente, só os componentes principais, a gente vai ter ali em cima requisições vindo da internet, da intranet. Normalmente as organizações que implantam o CEI abrem o CEI para fora. Aí a recomendação de você estar com a sua segurança em dia, se você tem um Web Application Firewall, ponha na frente, se você tem um IDS, um IPS, ponha na frente, porque o CEI é uma aplicação PHP, PHP 5.3, PHP 5.3 é uma versão, ele está sendo migrado, portado para o 5.4, mas a 5.3 é uma versão do PHP que já foi descontinuada, não tem mais atualizações de segurança, então você tem que garantir a segurança em outro lugar. Tem que garantir no seu Firewall, no seu Web Application Firewall, no seu IDS, no seu IPS, para que as pessoas não façam nada errado na sua ferramenta. Então, vai abrir para a internet? Cuidado redobrado. Então, a gente tem as requisições vindas da internet, da intranet, vai bater lá no cluster Nginx, que é o nosso balanceador. Esse balanceador vai balancear dentro dos três backends PHP. Pode ser Apache, pode ser Nginx, você escolhe. Tá? Esses três backends PHP, eles conversam sempre com a Apache Solr, que é o motor de busca e indexação de tudo que tem dentro do CEI. Conversam com o JOD Converter quando há necessidade de converter um documento do OpenOffice. Quando você faz uma atualização, no Git, essa atualização é replicada para os três backends. Os três backends consomem um diretório compartilhado do servidor NFS e os três backends consomem o banco de dados do seu ambiente Percona, que é uma réplica master slave semissíncrona. Então, esse aqui é o diagrama macro dos componentes principais do CEI. E é assim que ele funciona. Então, quando você tem o cluster Nginx, que são duas máquinas lá em cima, é um cluster. Você pode perder uma, que a outra máquina assume. Então, você tem alta disponibilidade lá. No seu balanceamento, você tem três backends. Você pode perder até dois backends que o seu CEI continua funcionando. Tá? Dentro do Percona, réplica, você tem um cluster ali. Um cluster de replicação. Então você tem o master, se o master cair, você tem a replicação semissíncrona no slave. E dependendo da configuração, dependendo do seu DBA, você consegue virar essa chave rápido ou não. Você tem recursos que você
Se você conhecer bem o MySQL, o Percona, você consegue virar essa chave com mais facilidade. Se você não conhecer tão bem, aí você vai ter que entrar na outra máquina, sair do modo slave e aí assumir o IP das outras máquinas, mas isso tudo também é possível ser automatizado. Nós temos, e aí esses são os componentes que a gente tem alta disponibilidade, nos backends, no balanceamento, no banco de dados e no seu hypervisor. A gente passa a ter alta disponibilidade na maioria dos componentes. Dá para ir além? Dá para ir além, mas aí o pessoal lá da seu hypervisor vai falar, meu amigo, você quer o VMware só para o SEI, né? Aí não dá, né? Você pode fazer alta disponibilidade no Solar, que já tem, na verdade, via hypervisor, né? Se a VM caiu, outro host assume, pode fazer no JOD, pode fazer no NFS. Dá para você colocar em tudo, mas se você colocar em tudo, o consumo de recursos vai ser muito alto, pode se tornar inviável para a sua organização. Isso aqui é o mínimo que a gente recomenda para uma organização de médio e grande porte. Bom, vamos falar dos componentes. Então, balanceamento. O que a gente faz no balanceamento? Balanceamento, a gente normalmente utiliza o Nginx para fazer o balanceamento. O KeepLiveD para cuidar do IP virtual. O KeepLiveD também faz o balanceamento, mas a gente usa ele mais para garantir que o IP, o VIP, esteja na VM correta. O DNS aponta para um IP virtual e aí a gente tem o nosso cluster de Nginx funcionando. Cada guest de balanceamento deve estar rodando em um hypervisor. Tá? E as configurações dos serviços devem ser sempre gerenciadas pelo Puppet. Como eu disse, o Puppet é aquela ferramenta que garante que você tenha uma grande equipe de sysadmins trabalhando para você de 30 em 30 minutos checando seu ambiente. Então, está no Puppet, é essencial. Aqui é a estrutura, a gente tem as duas máquinas Nginx, tem um IP, cada uma tem o seu IP normal, mas uma delas tem o IP que é o VIP, né? Virtual IP Address, que é o IP onde o DNS vai apontar para ele e vai cair numa máquina ou na outra. Se aquela máquina primeira cair, essa aqui assume o IP virtual e continua fazendo o balanceamento de carga. Ah, Guto, eu tenho aqui um appliance na minha organização, eu tenho um F5, eu tenho algo da Cisco aqui que resolve o meu problema. Ótimo. Não precisa implantar isso. Você já tem um appliance que faz o balanceamento. Perfeito. Ah, Guto, na minha organização não é a minha equipe que cuida do balanceamento e é complicado a gente conseguir fazer regras lá. Ótimo, faz o Nginx então. Cada caso é um caso. Tá? Às vezes eu preciso abrir um chamado lá 20 dias para o cara fazer uma regra. Então você cuida do seu próprio balanceamento, minha recomendação. Deploy. Deploy é chato, né? Principalmente para o sysadmin que vai fazer deploy. Alguém tem pergunta? Não. Chega aquele chamado assim, tem uma atualização do SEI. As atualizações do SEI são vários arquivos PHP. Esse arquivo foi modificado, esse foi modificado, esse foi modificado. Isso está num SVN lá do tribunal. Normalmente você baixa isso, aí você tem lá 15, 20 arquivos PHP, aí você vira para o sysadmin e fala, agora você vai em cada máquina e coloca esses arquivos, cada um nesses diretórios, aí o cara enlouquece. Assim, vou ter que ir nessa, depois nessa, depois nessa, depois nessa. E se o cara esqueceu de copiar um arquivo para o lugar certo, vai ter um back-end que não vai estar totalmente atualizado. Em algum momento um usuário vai falar, olha, tem hora que eu consigo tirar aquele relatório, tem hora que aquele botão some. Não sei o que está acontecendo. E o que é? Um back-end seu não foi completamente atualizado. Então, para evitar esses problemas e facilitar a vida do seu sysadmin, a gente utiliza o Git. Então, quando vem o código lá do SVN, a gente já coloca ele num Git, salva, e as outras máquinas apenas replicam esse repositório. Quando é atualizado no Git bare, há um hook que vai nas máquinas e atualiza nas máquinas também. Ah, Guto, e atualização de banco? Atualização de banco já é uma coisa pontual. Às vezes tem atualização de código que vem junto também uma atualização de banco. Aí você envolve, você faz a de código aqui no Git, empurra os arquivos, e a de banco você vai envolver sua equipe de banco e eles vão executar em paralelo contigo. Dá para automatizar? Também dá. Atualização, quando você falou que, que na verdade você joga no Git e o hook do Git faz, então na verdade é o Git que se conecta nesses servidores e publica as atualizações, é isso? Ou você dispara algum processo que vai chamar o Puppet, ou você vai falar isso mais pra frente? Então, tem duas formas de fazer. Aí, aquela velha história de cada caso é um caso. Tem organizações que o cara... Olha, eu quero que na hora que grave no Git, gravei aqui nesse Git, tem que replicar lá naquelas máquinas automaticamente.
É uma forma, você pode usar o hook do Git. Né, fazer uma conexão através de chaves de uma máquina para outra e vai lá na outra máquina, dá um git pull, acabou. Uma forma simples e elegante de resolver com custo baixo. Outra forma de resolver. Ah, minha organização escolheu implantar o Puppet, seguimos a orientação de vocês. Na máquina que estão os backends, você usa um módulo VSS repo do Puppet Labs e diz que o diretório var www.sei reflete o que está no repositório Git. Aí o Puppet de 30 em 30 minutos vai olhar se seu diretório está refletindo o que está no repositório Git. Forma 2, mais elegante ainda, porque o Puppet cuida disso para você. Tá? Problema do Puppet, quer dizer, não é um problema, característica do Puppet. Se você configurou ele para rodar de meia em meia hora, você vai ter que esperar. Você acabou de dar um commit lá no repositório, você tem que esperar meia hora, ou então, se você tiver o mcollective instalado, você aciona o agente Puppet nas máquinas PHP. Existem N formas de resolver. Cada organização, quando a gente senta com o gestor que é responsável pelo SEI e o gestor que é responsável pela infraestrutura, a gente expõe os métodos possíveis de fazer aquilo, de automatizar. Primeiro a gente fala, a gente, não faça isso manualmente. Fazer manualmente é perigo, é perigoso, você vai expor sua organização a riscos desnecessários. Vamos automatizar. Para automatizar, a gente tem essas três linhas a seguir. Dá para fazer manualmente, o cara faz um, põe no cron lá na máquina, um git pull, ou então faz um hook do Git no servidor Git Bear, ou põe no Puppet. Qual das três você quer utilizar? A pessoa fala, eu quero usar via Puppet, para mim é suficiente. Ótimo, vamos colocar via Puppet. Então, ó, a gente coloca todo o código do projeto no local centralizado. Eu não sei se alguém aqui já está usando SEI, alguém aqui já usa SEI? Ali. É muito comum nas organizações que eu atuei, alguém me mandava um e-mail, ei, tem atualização do SEI, toma aí o ponto zip no seu e-mail. Aí, eu assim, não, peraí, esse não é a última versão, é outro ponto zip, que aí me mandava um outro e-mail, ficava 3-4 e-mails com o arquivo zipado, eu não sabia bem qual direito era o arquivo para publicar, virava uma bagunça. Então, local centralizado para o código. Isso é uma coisa importante, coloque todo o código sempre no local centralizado. Não envie arquivos PHP anexado em e-mail, não envie arquivos zip anexado em e-mail. E-mail não é ferramenta de publicação de aplicação. Tá? E-mail não é para isso. Você quer trabalhar correto o deploy? Crie um SVN, um Git, um CVS, um Mercury, o que você quiser, mas põe o código em um lugar centralizado e versionado. Tá? Isso vai permitir que a gente faça a atualização simplificada dos backends PHP. Outra coisa interessante. Alguém mexeu nessa máquina? Porque essa máquina aqui está dando problema. Ah, não, ninguém mexeu. Se você está no repositório Git, você entra lá no var wwc e digita git status. Aí o Git vai falar para você, ah, alguém mexeu no arquivo configuração sei.php. Aí você fala, ah, ninguém mexeu, né? Magicamente esse arquivo está com duas linhas a mais. Mas ninguém mexeu. Então, quando você tem uma ferramenta de controle de versões, você pode fazer isso. Entrar lá no diretório e ver se algum arquivo foi modificado. Ah, Guto, mas controle de versão não é para isso. Realmente não é para isso, mas é o menor, aqui para a gente seria o menor custo e o melhor resultado. O certo seria o cara ter um repositório de artefatos na infraestrutura dele. Um Artifactory, um Nexus, alguma coisa assim, onde você tem lá as versões empacotadas e você explode essas versões para dentro do servidor. Mas aí, para organizações pequenas, isso já é demais. Então, aqui é uma forma simples e elegante de resolver. Então, se você tem Git, se você tem SVN, você tem capacidade de publicar as versões novas e de fazer rollback se for necessário. Eu quero voltar dois commits atrás, eu quero voltar a tag anterior. Então, você passa a saber se algo mudou. Eu peguei isso uma vez no Ministério da Justiça, estava dando um problema, não sei. Eu fui nos três servidores PHP, dei um git status em cada um e descobri que em um deles haviam mexido no arquivo de configuração. Simplesmente, eu apaguei o diretório e clonei novamente. Problema resolvido. A quem fez, quem deixou de fazer, quem foi que entrou, bom, isso aí a equipe de segurança vai resolver, a parte do sysadmin era por aplicação para rodar. Tá? E o backup simplificado, se você tem o seu código em um local centralizado, você faz o backup do local onde está centralizado, não das três máquinas, você não precisa colocar um agente de backup em cada backend seu. Então o deploy é assim, vem o código lá do TRT4, no SVN, você baixa isso de alguma forma, para dentro da sua máquina, joga isso para um Git, do Git você empurra para os seus backends PHP. Simples, rápido, eficiente. Controle de mudanças, consegue voltar versões,
com facilidade. Uma coisa interessante é o back-end triplo, né? Permite balanceamento de carga em três nodes. Ah, Guto, não tem nenhuma novidade colocar três back-ends. Não tem nenhuma novidade colocar três back-ends, é verdade. Normalmente o pessoal coloca dois, mas aí o pessoal coloca dois e as máquinas começam a ficar sobrecarregadas. Passou de 50% de uso nas duas máquinas, significa que se uma das duas cair, a outra vai dar 100% de uso, né? E aí você tem um problema. Por isso que eu recomendo, se você tem condições, se você tem recursos, ponha três máquinas. Três máquinas e tente manter as três aí nos 33% de carga em cada uma. Que aí você consegue garantir que se uma dessas aqui sair, cair, precisar da manutenção, as outras duas vão segurar a carga. Observe o seu monitoramento, veja a carga de cada máquina. É necessário pôr mais um back-end? Ponha. É necessário aumentar recursos? Aumente. Tá? O SEI, como eu disse para vocês, depois que a organização abraça, ele passa a ser uma ferramenta muito importante. Alguns setores não conseguem mais trabalhar sem o SEI. Por exemplo, o setor de protocolo. O setor de protocolo de cada instituição, uma vez o SEI implantado, eles vão usar o SEI para tudo. Se o SEI ficar fora do ar, o setor inteiro fica fora do ar. Então, ele tem que estar disponível. Então, ele permite isolar um node para manutenção, possibilita que a gente escale vertical ou horizontalmente. Tá? E outra coisa importante, vocês vão ver que cada slide está dizendo gerenciado pelo Puppet. Porque se alguém vier nesse back-end aqui, mudar uma configuração do Apache, mudar uma configuração do PHP, o Puppet vai detectar essa mudança e vai falar, olha, não deveriam ter mexido nesse arquivo, e vai desfazer. Então ele vai estar sempre olhando para o seu ambiente e protegendo o seu ambiente. O seu sysadmin não fica entrando em cada máquina do seu parque toda hora, olhando arquivo por arquivo para ver se alguém mexeu no arquivo. Ele não tem tempo para isso. Agora o Puppet pode fazer isso para você. Você fala, Puppet, essas máquinas têm tal configuração de Apache, têm tal configuração de PHP, e essa configuração não pode mudar. E ele vai garantir que isso não seja modificado. E se isso, porventura, for modificado, ele vai lá e vai corrigir em tempo real, sem necessidade de um sysadmin interagir. Simplesmente ele vai reportar, olha, no back-end 3 mudaram o parâmetro do PHP lá, eu percebi e desfiz. Fica lá agendado no relatório, depois você pode passar para a sua equipe de segurança verificar o que aconteceu. Percona é outra adição importante no processo. Né? O MySQL Community é muito legal, ele é interessante, mas o Percona é um projeto que a gente acompanha pelos benchmarks do Percona, pela comunidade, é um projeto que ele prima pela performance. Então, o Percona, a instalação default do Percona já não é uma instalação default, já é uma instalação que já escala mais do que o MySQL Community. Então, a gente escolheu ele por causa disso. A gente pesquisou os benchmarks de Percona, MariaDB e MySQL Community. O Percona foi o que teve o melhor desempenho e foi escolhido para o projeto. O Percona é uma SQL, só que é uma SQL mais rápido. Então, ele também oferece os mesmos recursos do MySQL. Se o seu DBA sabe MySQL, ele também sabe Percona e sabe MariaDB. Então não vai ter nenhuma diferença. Tá? A replicação funciona da mesma forma. Replicação master, slave, tem replicação semissíncrona, replicação assíncrona, MySQL não tem replicação síncrona. Então a gente está usando a versão 5.6 do Percona, que já permite utilizar aí aquele programinha MySQL Workbench, que tem uma série de estatísticas, gráficos bonitinhos que você pode acompanhar. Ah, Guto, meu banco estava no MySQL ou no MariaDB, vou ter problema? Não vai ter problema, é 100% compatível. Tá? Ah, o backup, a gente faz via extra backup, que é aquela ferramenta de backup que eu disse que não tem lock, não tem dump, é muito mais eficiente, você pode fazer backup no meio do dia que nenhum usuário seu vai perceber. E olha só que coisa interessante, normalmente eu faço um backup full de streaming após o expediente no master, e no slave, que tem a replicação, eu faço 3, 4 backups por dia do slave. Tipo 6 horas da manhã, meio-dia, 4 horas da tarde, 8 horas da noite, porque aí você tem, se você precisar voltar, você tem aí mais opções. Ah, Guto, MySQL tem aquela questão de point-in-time recovery, bin logs e tal. É claro, tem sim, você também pode voltar por dentro do banco para um momento específico. Mas se houver um crash no seu ambiente, na sua replicação e tudo, é bom você ter bastante opções de backup. Tá? Então a gente normalmente implanta um servidor NFS e monta esse servidor NFS para o extra backup gravar dentro dele. Então também não fazemos aquele negócio de faço dump na mesma máquina. Eu perco a máquina,
percos dumps também. Não acontece isso. Tá? E lembrando que todas essas ferramentas que a gente implanta, MySQL, Apache, Nginx, Puppet, tudo isso não tem configuração default. Todas essas ferramentas elas são profundamente configuradas, a gente faz tuning em todas elas, faz tuning no MySQL, a gente faz tuning no Apache, a gente faz tuning em configuração de PHP, todas as máquinas virtuais que rodam, a gente faz tuning no kernel, a parte de syscontrol, vocês admins que estão aí vão entender, a gente faz tuning em syscontrol, faz tuning em limits, a gente garante que a máquina vai realmente refletir as necessidades e escalar quando for preciso. Tá? Então, o Perconda funciona assim. Tem um master, que ele faz uma réplica para o slave semissíncrona, com alguns milissegundos de diferença. Temos aqui uma máquina extra backup, que tem um NFS montado nas duas máquinas. Na verdade, o extra backup roda nas máquinas e grava nessa máquina aqui. Então, os backups são gravados nessa máquina, daí você pode enviar isso para a fita, para onde você quiser. Tá. O volume NFS que a gente sobe, específico para... Esse aqui é um NFS específico para banco. Né? E a gente tem também um NFS que é específico para aplicação. O SEI tem um diretório chamado dados, que quando os usuários gravam algumas coisas dentro do SEI, em determinados setores do SEI, ele grava dentro desse diretório dados. E aí... Se você tem vários backends, 2, 3, 4 backends, os backends precisam enxergar esse mesmo diretório. Isso é uma questão da arquitetura da aplicação. Então a gente precisa entregar um diretório que estejam todos os arquivos. E aí a gente faz isso via NFS. Ah, Guto, eu tenho um storage aqui, high-end, NetApp, MC, Hitachi. Ele é um storage unificado e me oferece NAS. Posso usar? Pode. Mata isso, usa o seu storage. Ah, mas é outra equipe. E eu nem sempre eles podem me atender no tempo que eu preciso. Então sobe o NFS para garantir o seu projeto. Tá? Então esse NFS ele vai ser utilizado. Tem um servidor NFS lá na ponta, você tem três servidores Apache aqui. E eles vão montar o mesmo volume daquela máquina no diretório var www.dados. E lá na aplicação SEI você vai falar, grave os arquivos em var www.dados. Ok? Gerenciamento e orquestração. Aqui é a cerejinha do bolo. Né? Todas as máquinas são gerenciadas pelo Puppet, pelo M-Collective. Tem acompanhamento das mudanças. O Puppet garante a integridade do ambiente. Cada ferramenta dessa aqui é instalada e configurada. A gente coloca no Puppet. O Puppet olha as configurações, olha se o serviço está rodando, olha se as permissões estão corretas e garante que isso esteja igualzinho ao longo do ciclo de vida daquela máquina virtual. Então a gente tem como garantir compliance, padronização de todas as máquinas, garantir que elas estejam configuradas do mesmo jeito de rede, DNS, usuários, pacotes, parte de compliance de segurança, compliance da organização. A gente tem alguns clientes, instituição bancária, instituições de cartão de crédito que precisam ser compliance PCI, e eles usam essa ferramenta Puppet para garantir que o parque deles está todo dentro dos padrões para quando chegar a auditoria não ter problema. O Puppet permite o deploy simplificado, a gente pode fazer o deploy da aplicação usando o módulo VSS Repo do Puppet, que vai interagir com o Git. Ele, que é a ferramenta que vai fazer o auto-healing, o self-management, que ele detecta um problema, corrige, e não precisa que o sysadmin interaja com ele faz isso sozinho. Tá? E a gente tem uma outra ferramenta, chamada M-Collective, que permite orquestração. O Puppet é uma ferramenta que, de tempos em tempos, ela acorda, e faz um check-up em todo o seu ambiente para você. Só que se você precisa fazer algo em tempo real, quero fazer algo agora, não posso esperar o Puppet acordar, aí você usa o M-Collective e consegue orquestrar o seu parque, rodar comandos, rodar ações de forma paralela em todo o seu parque, ou em algumas máquinas do seu parque, utilizando o M-Collective. Okay? Então a gente tem lá o Puppet Server, o ActiveMQ, que é um serviço que é necessário para o M-Collective, e em todas as máquinas do nosso SEI, do nosso ambiente SEI, a gente vai ter o Puppet Agent e o M-Collective rodando. Isso vai permitir que o ambiente esteja padronizado, em compliance, protegido, e vai permitir que esse ambiente seja orquestrável. Tá? É isso que faz os caras esquecerem do SEI. Uma vez que você configura os seus módulos do SEI no Puppet, vai trabalhar com outra coisa, que o Puppet vai cuidar desse ambiente para você. As pessoas só lembram do SEI quando precisa fazer atualização.
porque o Puppet cuida dele de tal forma que você não lembra que o C existe. Entendeu? Você só lembra que o C existe quando precisa fazer backup, quando você pode automatizar até o backup, quando você precisa fazer atualização. Ele realmente deixa o sistema muito redondo, o ambiente muito redondo. Tá? Mirror de pacotes, eu falei, as máquinas não precisam sair para a internet. Né? Os pacotes estão numa máquina só, aponta todo mundo para aquela máquina e se atualizam a partir de lá. É similar ao WSUS do Windows. Né? A gente faz tipo um WSUS no Linux. Você tem maior segurança e controle, você vai estar apontando as máquinas para um repositório que você garante que os pacotes são pacotes de confiança. Você não tem consumo muito grande de internet, que você vai baixar de uma máquina só tudo. Tá? Agilidade na construção de novos ambientes. Isso aqui é um problema. Né? Se você não tem um mirror local de pacotes, se você vai fazer um deploy de alguma aplicação que demanda baixar lá vários arquivos, 100 megas, 200 megas, 300 megas, e você está numa organização grande, às vezes, o que você faria em um minuto, dois minutos, vai levar meia hora, porque você tem que esperar o download terminar. Aí fala assim, replica para mim essa máquina Apache aqui. Aí você replica a máquina Apache, só que em vez dele puxar do seu mirror local, ele vai puxar os pacotes do Apache, do PHP, do main cache e da internet. Aí teu link deu azar de talento, vai levar muito mais tempo. Agora, se você tem um mirror local de pacotes, manda instalar o Apache, ele vai puxar da sua rede, vai instalar em segundos. Então, isso aqui é uma coisa que a gente até faz questão nos nossos projetos. E a pior coisa que tem é você chega no projeto, começa a trabalhar, e aí você tem que esperar 40 minutos para baixar 100 megas. Você fica 40 minutos parado olhando para a tela, porque a internet é lenta. É de cortar o coração, né, Katz? Então, você tem lá o seu servidor mirror e empurra os pacotes para as máquinas, tá? E elas se atualizam. Isso aqui é lindo. E monitoramento, eu falei, a ferramenta que a gente utiliza é Zabbix. Guto, eu uso outra. Bom, se você usa outra, você domina outra ferramenta, ótimo. Não tenho nenhuma ferramenta consolidada dentro do meu ambiente. Ok, a gente traz o Puppet para você, o Zabbix para você, e a gente faz os dois monitoramentos. Monitoramento do ponto de vista da aplicação, monitoramento do ponto de vista da infraestrutura, tá? Ou da aplicação ou do negócio. Porque é muito comum quem trabalha com monitoramento e está começando com monitoramento, monitorar só a infraestrutura. O pessoal do SERP aqui sabe disso. Aqui tem que monitorar muita coisa. Né? O mais fácil é monitorar a infraestrutura. O mais difícil é monitorar negócio. Né? Infraestrutura, você vê lá. O processo está rodando no sistema operacional? Tá. A porta 80 do Apache está aberta? Tá. A porta 3306 do MySQL está aberta? Tá. O processo MySQL está rodando? Tá. Isso me garante que a aplicação está funcionando? Não. Então, às vezes, o cara do monitoramento fala assim, não, cara, mas aqui, ó, tá tudo verdinho. Pois é. Entra na aplicação. Aí o cara vai logar, não consegue nem logar na aplicação. Pô, o monitoramento não pegou. Não pegou, porque ele está monitorando só a infraestrutura. Não está monitorando o negócio. Então, tem que ser feitas duas coisas. Eu tenho um colega que mora nos Estados Unidos, trabalha numa grande empresa lá de cloud, e ele fala, se você não tem métricas, você não tem nada. Se você não tem métricas da sua infraestrutura, você está completamente cego em relação à sua infraestrutura. Você tem que ter métricas. Métricas é o que faz o sysadmin trabalhar, saber onde é que ele tem que mexer. Então, o que a gente faz quando implanta uma ferramenta como o Zabbix e outras que integra junto com ele é gerar métricas. A partir do momento que a gente gera métricas no nosso ambiente, a gente tem como responder para aquele cara que fala que o C está lento. Fala assim, olha, C está lento? Não, colega, o C não está lento. Eu estou coletando métricas aqui do SEI durante 30 dias, e esse relatório que você está dizendo que está lento, ele está dentro do tempo normal. Está lento aí na sua máquina? Vamos aí então na sua máquina ver o que está acontecendo. Então, se você não tem métrica, você não tem nem como responder a alguém se o negócio está lento, está rápido, qual é a média de carregamento desse relatório. Tá? Então, você com os Zabbix monitorando o negócio, você ganha métricas. E a partir das métricas, você pode gerar gráficos, pode gerar tendências, pode gerar mapas, pode gerar telas. E pode gerar, inclusive, o SLA, né? Medir o SLA da sua aplicação. Isso é fundamental. Não tem como implantar o C se você não monitorar. Se você implantar o C sem monitoramento, você vai ter dor de cabeça. Porque vai ser uma ferramenta tão vital dentro da sua infraestrutura, que se você não tiver visão do que está acontecendo, seu projeto pode ser muito afetado. Então, os Zabbix, a gente tem um servidor central dos Zabbix que... pode coletar diretamente informações, ou então você pode ter os agentes das pontas mandando informação para os Zabbix. Né? Tem duas formas de monitorar, dependendo da sua arquitetura de rede, da sua topologia, você escolhe a melhor.
mas tem que ter os ABICs open source. Todas as ferramentas que eu citei até agora, sem exceção, são todas ferramentas open source, são todas ferramentas free software. Tá? E para a gente fechar, as características desse tipo de ambiente. Quando você... Isso que a gente propõe, ele permite que a gente construa um ambiente com alta disponibilidade. A gente vai ter alta disponibilidade nos balanceadores, a gente vai ter alta disponibilidade nos backends PHP, a gente vai ter alta disponibilidade no banco de dados, a gente vai ter gerência de configurações garantindo que meu ambiente está configurado corretamente como eu deixei. Vai ter o pump lá, a cada 30 minutos, checando se o ambiente está certinho. O SQL está parado, o Puppet liga. Se um arquivo de configuração mudou, o Puppet vai lá, corrige. Ele vai ficar olhando o tempo todo o seu ambiente. Com o Puppet, a gente vai conseguir visualizar, acompanhar as mudanças, porque você vai ter um dashboard que você vai olhar todas as máquinas do SEI, vai olhar se as máquinas estão em compliance, se houve alguma mudança ou não. O Puppet consegue detectar e corrigir as falhas, padronizar o seu ambiente, tá? E... dentro dessa proposta, monitoramento de ponto de vista do negócio é uma das coisas mais importantes, para a gente realmente saber se a aplicação está funcionando ou não. Essas são as características principais da arquitetura que a gente propõe e da arquitetura que a gente implanta. Quando alguém chega para a gente e fala, Guto, meu SEI não está legal, eu preciso fazer com que o meu SEI funcione bem, porque minha organização vai adotá-lo. Aí, são essas características que a gente oferece, que a gente... serviços. Dentro das possibilidades, quando a gente vem trabalhar com SEI, a gente tenta trabalhar um serviço sempre na sua última versão. O que significa, Guto? Olha, a gente tenta trabalhar com as versões mais recentes do Apache, do Percona, do Git, dos ABIX, do Puppet, do MCollective. O que for possível a gente trabalhar, a gente vai trabalhar com a versão sempre a mais recente, porém estável. Tá? Porque também tem questões relacionadas ao manual de implantação do SEI, em que alguns pontos do SEI rodam versões bem antigas de alguns serviços. É possível atualizar, só que você tem que conhecer bem o ambiente, conhecer bem o comportamento para você rodar uma versão mais nova. Por que rodar uma versão mais nova? Às vezes você está rodando uma versão lá atrás, que já não tem mais suporte, não tem mais atualização de segurança, e que pode fragilizar o seu ambiente. Então a gente procura sempre rodar aquelas versões que ainda tem suporte. Suporte do projeto, no caso. Tuning de OS de acordo com cada serviço. Lembra que eu falei da instalação default? A gente não faz instalação default. Se essa máquina vai rodar um balanceador, a gente sabe que a gente tem que fazer um tuning no kernel para ele aguentar um número maior de conexões de rede, para ele encerrar as conexões de rede mais rápido, que é chamado o fim timeout, para ele conseguir abrir uma quantidade grande de processos. Se a gente vai instalar um banco de dados MySQL, a gente tem que determinar um limite de uso de memória para um processo. Então, cada máquina é um tuning. Não adianta você pegar e instalar o sistema operacional. Ah, instalei o CentOS 7. Pronto. Instala uma SQL. Ok. Põe para rodar. Não é assim. Cada máquina tem um tuning. O tuning de cada máquina vai refletir o serviço que está rodando naquela máquina. Se é um banco de dados, é um tipo de tuning. Se é uma aplicação, é outro tipo de tuning. Se é um serviço estruturante, como Puppet, como os ABICs, é outro tipo de tuning, mas tem que ter um tuning, não dá para entrar em produção com instalação default. Tá? Tuning também de acordo com o hardware. Eu cheguei num cliente, eu não posso dizer qual, mas tinha 96 GB de RAM na máquina de banco de dados do cara. Cheguei lá e falei, nossa, meu banco de dados está lento, e eu meto memória nesse troço e o banco de dados fica lento. Eu falei, tá bom, deixa eu olhar o arquivo de configuração de banco. Ele tinha uma máquina com 98 GB de RAM e estava no arquivo de configuração para usar 2. Aí, realmente, ele pode pôr 200 GB de RAM na máquina. Então, não adianta você aumentar a hardware da VM se você não configurar o serviço para usar o hardware. Então, a gente reflete também. O tuning do serviço é de acordo com o hardware da máquina. Aí, eu tenho 16 GB na minha máquina Solar. Ok. Eu tenho que ir lá na JVM do Solar e falar, você vai usar tantos gigas de memória RIP, tantos gigas de Max Permigen, vai usar tanto... E é sempre importante, quando você for fazer o cálculo do hardware, lembrar que você tem que deixar pelo menos, gente, pelo menos 1 giga de RAM para o sistema operacional. Tá? Ah, coloquei 16 gigas lá, vou colocar 16 gigas para o banco. Põe o sistema operacional, não usa a memória? Ah, é verdade, será que é por isso que o meu banco está travando? Ah, você ainda tem dúvida. Ok. Então,
Outras características de segurança. A gente sempre deixa as firewalls habilitadas nas máquinas, recomendações da Red Hat. A gente trabalha muito com CentOS e Red Hat. Apenas as portas de serviços abertos, não tem root via SSH. Porta default de acesso a SSH, normalmente a gente modifica. Usuários são gerenciados pelo Puppet. Os privilégios dos usuários são gerenciados pelo Puppet através do arquivo sudoers. Os sistemas operacionais estão sempre atualizados. Essa é uma outra questão, né? Alguns sysadmins instalam lá o sistema operacional e nunca mais atualiza. Fala, meu Deus, morro de medo de atualizar, a aplicação vai parar. Eu disse, mas colega, você conhece a aplicação? Não, é por isso que eu não atualizo. Eu não conheço a aplicação, então não atualizo. No nosso caso, a gente conhece o C, então a gente não tem medo de atualizar. O sistema operacional vai ser sempre com as últimas atualizações. Tá? Enforcement hardening. Hardening é você garantir um nível mínimo de segurança no seu sistema. Então a gente tem um módulo nosso que faz o hardening mínimo no sistema operacional e o Puppet aplica esse hardening nas máquinas. E aí a gente tem uma garantia de que minimamente os requisitos de segurança estão sendo cumpridos em cada máquina. Tá? Compliance de segurança mantido pelo Puppet. Então as características de segurança, a gente pensa nelas também. A gente não pensa só em fazer tuning de performance. A gente pensa que o sistema operacional não pode permitir um acesso root via SSH. Né? Não pode estar tudo aberto para tudo. A gente põe tudo rodando certinho. Guto. Ah. SE Linux? Olha, o SE Linux eu deixo ligado, mas eu tenho... Se você for usar Zabbix, você pode ter algumas dores de cabeça com SE Linux. Tá. Tá? Assim, na Anatel eu deixei o SE Linux ligado por um tempo, consegui mapear tudo que eu precisava no SE Linux. Funcionou o C com o SE Linux lindamente. Só que aí eu comecei a ter problema com o Zabbix, porque o Zabbix, o agente do Zabbix, ele vai muito lá dentro do sistema operacional. E o SE Linux não gosta disso. E fazer o mapa do Zabbix no SE Linux não é muito fácil, não. Tá? Nem na comunidade Zabbix internacional eu mandei lá uma pergunta. Ei, galera, estou aqui no Brasil tentando fazer tal coisa com o SE Linux. Os caras, SE Linux? Disable. Então, essa funciona? O C inteiro funciona com o SE Linux ligado. Não tem nada do C que funciona, que não funciona por causa do SE Linux. Eu fiz o teste, todas as máquinas com o SE Linux ligado, o C funcionou lindamente. Agora a monitoração foi prejudicada e eu tive que optar por ou ver tudo ou ter o SE Linux ligado. Então eu preferi ver tudo nesse aspecto. Agora, se alguém conseguir fazer o mapa, vou chamar o Adail, né? Se alguém conseguir fazer o mapa dos Zabbix no SE Linux, a gente deixa ligado o SE Linux. Características de deploy. Então, atualizações recebidas são gravadas no... Atualizações recebidas do upstream. Upstream é o projeto pai, né? Atualizações recebidas do TRT são gravadas no Git. O hook aciona... O Git tem os hooks, né? Que acionam gatilhos nos backends para atualização. Aquele controle que a gente tem de um local centralizado, atualização simplificada utilizando o Git. Tá? Aí aqui eu vou pular essa parte. Essa palestra está disponível. Essa aqui já é a parte para quem quer implantar. Né? Quem quer implantar esse ambiente aqui, quais são os recursos que precisa? Duas VMs, CentOS 7, 4 GB de RAM, dois processadores. Já está tudo mastigado aqui para quem quiser implantar, tá? Cada VM, o recurso que a gente recomenda para cada VM. Tá? Então, depois vocês podem voltar aqui nos slides e pegar. Ah, Guto, mas é muita VM, Guto. O que eu faço com tanta VM que eu vou criar? É sempre importante lembrar que os componentes que estão nessas VMs são componentes compartilhados. Como assim componentes compartilhados? Todos os componentes que eu vou apresentar aqui no próximo slide, eles podem ser utilizados por outros ambientes que vocês tenham, por outros serviços. Eles não precisam ser dedicados ao SEI. Ou seja, eu vou consumir um grande número de VMs, eu vou consumir lá umas 10 VMs. Mas tudo isso aqui, Percona, Extra Backup, Nginx, Puppet, Git, Mirror, Zabbix, NFS... Tudo isso aqui pode ser utilizado por outras aplicações. Eu posso colocar outras aplicações nesse Apache, eu posso colocar o Puppet para cuidar de outros ambientes, eu posso colocar outros projetos no Git, outros bancos no Percona, outros sites sendo balanceados no Load Balance. Nada disso aqui se perde. É tudo compartilhado e reaproveitável. Então, quando você cria isso, você passa a ter dentro do seu ambiente uma série de ferramentas já configuradas, já tunadas, que podem atender outras aplicações que você tem dentro da sua organização. Tá? São todos reutilizáveis. E esse que é o legal de você, desse trabalho que a gente faz. A gente não faz um trabalho fechado no SEI. Porque às vezes você configura um ambiente e fala, não, isso aqui só funciona para o SEI, tá? Do jeitinho que o SEI precisa. Não, a gente configura cada serviço para funcionar de forma independente. Seja para o SEI, seja para qualquer outra aplicação. Tá?
E os benefícios e ganhos, que é o nosso último slide. Você tem uma estrutura em volta do SEI, garantindo e sustentando o seu funcionamento. Você vai ter mais estabilidade. O seu SEI vai escalar, gente. Desse jeito que a gente faz aqui, ele escala. Está provado já em três organizações aqui em Brasília que ele escala. Você tem, com as ferramentas de automação, a visualização clara das mudanças que estão ocorrendo no seu ambiente. Seu ambiente passa a ser tolerante a falhas. Vocês viram quantos pontos do ambiente a gente tem alta disponibilidade. Ser fora a alta disponibilidade do hypervisor, do seu VMware, da sua ferramenta. Um ambiente que sabe se corrigir sozinho. Sua equipe não precisa se preocupar. Se alguém mudou alguma coisa, o Puppet vai lá e corrige. Se foi um negócio catastrófico, você perdeu a VM, se você estiver usando o Puppet com Foreman, você consegue provisionar uma outra VM em minutos. Fazer, eu quero outra VM back-end PHP do SEI. O Foreman vai lá, cria a VM, o Puppet vai lá, roda, configura tudo para você. Então, ele se corrige sozinho e permite que você reconstrua o seu ambiente de forma fácil. Uma pequena equipe consegue manter o SEI rodando. Ah, mas você não falou que um cara consegue manter o SEI? Um cara consegue manter o SEI sozinho, mas ele tem que tirar férias, né? Então, pelo menos dois, né? manutenção mínima, gente. Depois que está sendo gerenciado, o Puppet cuida sozinho desse ambiente. Né? Sua equipe passa a ter fôlego para ir fazer outras coisas, trabalhar outros projetos, fazer treinamentos, porque o Puppet gerencia para você. E é economicamente viável, porque nenhuma dessas tecnologias que a gente menciona aqui, ó, nenhuma dessas tecnologias precisa ser adquirida. São todas open source. Você pode pegar da internet e utilizar. Não tem nada pago aqui. Nem o SEI. O SEI é um caso à parte. O SEI é uma ferramenta que está num processo um processo de licenciamento, porque o SEI, o Ministério do Planejamento abraçou o SEI, e está agora num processo de qual vai ser a licença do SEI. Vai ser um software público, então isso ainda está se construindo. Mas tudo isso aqui, ó, que sustenta o SEI, que vai fazer o SEI funcionar, tudo isso aqui é open source, então vocês não precisam se preocupar em fazer aquisição de nada. São todas essas tecnologias estruturantes, tecnologias de sustentação, de monitoração, de gerência, tudo open source, tudo software livre. Ok? E é isso. Vamos abrir para as perguntas. Obrigado aí pelo espaço. Espero ter conseguido compartilhar com vocês o que eu aprendi com você nesses três últimos projetos que eu participei. E vamos às perguntas. Da internet e daqui, né? Não sei, a Gabriela está mandando para alguém aí. Eu não estou com o computador ligado aqui. Estou sem internet. Eu estava falando com a Gabi aqui, ela falou que na internet não tem nada. Tá bom. Pessoal, vocês têm alguma pergunta, alguma questão? Ó, os slides estão disponíveis ali, ó, slideshare.net/instruct. Instruct, tá? Que nem instruct br sem o ponto. Quem quiser conversar comigo depois... Guto, qual que é o nível de customização que você fez nas monitorações dos ABICs? Por exemplo, você monitora JVM via JMX? Vocês fizeram selects em banco para ver o tempo de resposta padrão e por aí afora? O GET de HTTP no Apache, esse é o básico, né? Basicamente, nos ABICs a gente trabalha, quando a gente entrega uma monitoração de infraestrutura, uma monitoração inicial de web cenários, e nunca foi necessário a gente ir a nível de JVM, assim, a gente só vai a nível de JVM se a gente vê que está tendo algum tipo de lentidão, ou então tem um leak de memória, por exemplo, a máquina do Solar está topando memória toda hora, pode ser falta de tuning, aí se for um problema dentro do Solar, você tem que reportar para o upstream do Solar, né, se tem um leak de memória no Solar, mas não chegamos a ter nenhum problema desse tipo para monitorar JVM, mas é possível monitorar JVM pelos ABICs. Então a gente monitora a infraestrutura básica, web cenários. Banco também, o que eu costumo usar para monitorar banco? O MySQL Workbench. Como a gente está usando o Percona 5.6, a partir do Percona 5.6 ou do MySQL 5.6, o MySQL Workbench ele consegue extrair uma série de informações importantes de performance do seu SGBD. Então você tem gráficos de InnoDB Buffer Pool Size, você tem gráficos de Select, você tem uma série de gráficos dentro do MySQL Workbench, que é uma ferramenta pronta, que vem da Oracle já. Então, não vale a pena o esforço você replicar aquilo para dentro dos ABICs, entendeu? Usa logo o MySQL Workbench. Fazer uma pergunta aqui, só para aproveitar o seu conhecimento aí
é off-top, mas não é. A instalação do Percona, ela é simples, vamos supor, eu tenho uma SQL, eu quero botar o Percona lá. Ele é... É a mesma coisa. É a mesma coisa. Só que em vez de você digitar, por exemplo, em um install MySQL, você vai digitar em um install Percona. É igual. Tá? É, você vai ter que só configurar o repositório do Percona primeiro. Né? Você põe lá, no, se for apt, apt, yan, yan. Mas só isso. É igual, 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 igual. Tá? O módulo de administração do MySQL da Puppet Labs funciona no Percona também. Algumas limitações, mas funciona. Você está falando tudo de Linux, mas Windows é a mesma coisa? Ou aí você nem tem ideia? Cara, o SEI funciona todo em Linux. É claro, mas SQL e Apache você pode pôr em Windows. Se eu recomendo, eu acho que não é uma boa ideia, mas você pode pôr. Mas o Percona para Windows eu nunca instalei, então não posso te falar. Mas o MySQL eu já instalei em Windows, funciona. Normalmente para desenvolvimento funciona. Eu vou ficar aqui, quem quiser falar comigo depois, eu vou estar aqui na frente, tem cartão, se alguém quiser trocar contatos, e-mails, eu estou por aqui, tá? Bom, nossos próximos eventos agendados estão no site do CISL, né? Tem a programação lá no software livre gov.br/eventos. Queria agradecer a presença aqui do Guto, todo mundo aqui no auditório, o pessoal que estava assistindo, o pessoal estava mandando até mensagem pelo WhatsApp aqui, elogiando bastante, tá, Guto? O grupo de automação aqui do SERP também. Pessoal, é isso. Guto, brigadão.